is I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Gente! Canal Nosso Mundo e canal Ricardo de Oliveira! Sejam todos muito bem-vindos, obrigado por você estar aqui. Joinha, inscrição e toque no sininho de notificações para ajudar. Ó, lembrando, gente, muito obrigado, né, mamãe? Obrigada por tudo, pessoal. Vocês foram maravilhosos na nossa vida. Aqui, ó. Aqui é o estúdio. Muita gente pergunta assim, Ricardo, aí é a casa de vocês? Não, gente, aqui não é a nossa casa. É a nossa casa, mas é a parte de cima da casa. Aqui era o quarto. Para você que não nos segue aí no canal Nosso Mundo, aqui era o nosso quarto. Só que existe um outro quarto lá na parte de baixo. Só que a gente resolveu criar esse quarto, né, mamãe? Que a Alice queria um quarto maior, tarará, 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 hoje tarará. Até me arrependo. É. E a gente investiu muito aqui, ó, botou, ó, aí, ó, e, é, botou, como é que é? Forro de PVC, botamos piso, tarará, ó, aqui tem um banheiro. Quando eu chego na live pra vocês e falo assim, deixa eu ir no banheiro rapidinho, eu vou aqui, ó, tem vaso sanitário, né? Tem chuveiro, né, tem tudo aí, tem box. Ó, tem vidro, tem espelho, ó, o bonitão lá, ó, gracinha. Tem pia, né? Tem tudo aí. Então, aqui, gente, é o estúdio. Aqui que eu gravo, tá? Tem um arzinho ali pra gente, quando tá muito calor. Aqui que eu gravo. No dia, gente, que aconteceu a história que as telhas daqui, com um forte vento, ó, essas telhas aqui, levantaram todas essas telhas, começaram a subir, levantando, gente, e tirando tudo, foi destelhando tudo, tá? Então isso aqui, esse chão aqui virou água. Para quem acompanhou aí, ó, esse chão aqui, ó, né, virou água. Aqui, ó, ali você bota umas coisinhas de planta aqui, as plantas dela, a gente bota alguns manequins aqui que a gente tinha na loja, tá? De uso lá da loja. Pretinho fica aqui com a cama dele, porque é aqui que ele dorme, ó. Ele até fica... a cama dele. Até a cama dele toda molhou no dia. Aqui tem essa mesinha aqui, tá? Tem essa, não, agora? Tem essa mesinha, ó. A gente botou aqui. Essa cômoda aqui molhou, mas já tava sem uso mesmo. Tem esse sofá velho aqui, que eu falei que pra Alice que eu ia jogar fora. Mas a Alice quer aproveitar as madeiras. Então eu deixei aqui para jogar fora. Tem aqui essa cadeira de piscina. Tá? E algumas coisas que a gente guarda aqui, tá? Olha o tempo como é que tá lá, gente. Olha lá. Olha o tempo fechado. Olha só que coisa. O tempo tá fechado. Ih, lá tá sol. Olha lá, tem um lugarzinho lá que tem um solzinho. Essas são as telhas, né? Que foram tiradas aqui. Não só essas aqui, como... acho que foram voando aí, ó, lá pra rua. Gente, foi um filme de terror aqui, né, mamãe? Foi. Foi um filme de terror, né, mamãe? Foi uma coisa horrível. Aqui era uma cachoeira de água que descia, e eu preocupado com o computador, monitor, que tudo ficava aqui em cima dessa mesa. Eu vou tirar isso aqui. Isso aqui é uma caminha, né, quando eu comprei a cama do meu pai. Vocês sabem aí que meu pai vive aqui com a gente, né? Tem um lugar, a casinha dele, tem um lugarzinho dele. Mas aí eu vejo essa caminha. O que, que eu faço quando eu tô muito cansado? Gente, eu me jogo aqui nessa caminha, né, amor? É, e dorme. E durmo aqui. Mas não é que eu durmo separado da Alicia, não, tá, meu povo? Pelo amor de Deus. Então aí, ó, tá aí o estúdio. Ricardo de Oliveira fica sentadinho aqui, né? Ele puxa, eu puxo essa mesa pra cá. Fico sentadinho ali, conversando com vocês. Vou ao banheiro. E aí vai. Mamãe, quer agradecer? Quer falar aí? Quero, mas calma aí. Esse vídeo vai para dois canais, gente. Canal Nosso... meu marido tem dois empregos. Canal Nosso Mundo e canal
é Ricardo de Oliveira. Sim, sim. Bom, gente, eu quero agradecer a todos pelo carinho, pelas mensagens no WhatsApp, no Instagram, aqui no YouTube, tanto lá no Ricardo de Oliveira como aqui no nosso mundo. Todo mundo foi maravilhoso, todo mundo foi compreensivo. A trovada. Tá trovejando. Caramba. Todo mundo foi maravilhoso. E eu quero agradecer a três pessoas em especial. Gente, eu tenho que agradecer essas três pessoas. Que é a Cineia Codeco. Coisa linda! Foi muito bem aproveitado, tá? O presente que você mandou pra mim. Foram presentes do meu aniversário, mas que eu usei aqui. Lembrando que dia 2 de fevereiro, a Alícia fez aniversário e foi esse o presente, gente. Eu não pude usar o presente pra mim. Eu tive que botar pra cá. Mas graças a Deus por tudo, não tô reclamando, tô só agradecendo. Tomazinha Cruz, lá da Bélgica, Bruxelas, beijo pra você, muito, muito obrigada, foi de grande valia. Ana Paula Reimplinger, eu acho que é assim que pronuncia. Ana Paula Reimplinger da Alemanha. Da Alemanha. Coisa linda. Tomazinha Cruz, coisa linda. Eu já agradeci muito a elas, mas eu quero agradecer aqui pra todo mundo saber também que, assim, foi de muita importância, de grande valia, tá? Não usei pro meu aniversário, mas serviu para nosso mundo, pra família, pra nossa vida e tá aí. Foi algo que aconteceu que a gente não esperava. Ninguém esperava e tá aí. Mas graças a Deus, né? Graças a Deus veio, graças a Deus. Graças a Deus nos ajudou muito. Graças a Deus ajudou muito. Porque, olha, eu vou falar uma gente, nós ficamos preocupados, hein? Ficamos sim. Meu Deus do céu. Foi desesperador, foi desesperador. Foi uma coisa que... mas acontece com todo mundo. Sim, acontece com todo mundo. Mas nesse momento aconteceu aqui. Certeza nós não somos melhores do que ninguém. Aconteceu com a gente, pode acontecer com você, pode acontecer com outros e é assim, né? Gente! Mostrar o visual novo. Ricardo cortou o cabelo, meu povo! Meu Deus, coisa linda! Você vai querer jogar esse guarda-roupa também fora, não, né? Só Jesus, né? O guarda-roupa inteiro, não. Vai tirar. Desmontar. Tirar as peças. As partes que são boas. Fala pro pessoal que a gente tem outro guarda-roupa lá embaixo, que a gente tem cama lá embaixo, que a gente tem outro quarto lá embaixo, que a gente tem tudo lá embaixo. Não, mas tem gente que não vai lá no nosso mundo, não. Não conhece o canal Nosso Mundo. Aí é que tá o problema, entendeu? Não sabe. Então é isso, gente. Ó, estamos aqui tirando essas tralhadas todas. Ó, tralhada de roupa, tudo isso aqui. E vamos abrir aqui espaço para a gente refazer o nosso estúdio e começar nossas lives que vai pegar fogo. O que que tá acontecendo aí na resenha? Por favor, alguém me diga. Tá bom? E muito obrigado a todos pelo carinho, obrigado pelas mensagens, obrigado, gente, muito obrigado mesmo, tá? Ó, joinha, inscrição, fique com Deus. Comentários, compartilhamentos, fala de Lícia Moraes e Ricardo de Oliveira nesse YouTube de todos. Beijão. Beijo.